vamos reabrir? Falar com o Julinho. Julinho? Vai lá aqui. Porque o Schneider não tá aqui, né? Olha, o Schneider não tem. Quer que eu ligue com ele, sim? Com o Semeghini, da escola. Ah, eu falo. Tá bom. Obrigada, Dória. Falei com o Dória, né, com o nosso prefeito, ele me atendeu prontamente, já me passou para o secretário de Educação. O secretário de Educação, Daniel, ficou de me ligar amanhã para marcarmos uma reunião lá na Secretaria de Educação, que, assim como o Dória falou, vai fazer a reforma ou vamos entrar num bom acordo aí para a comunidade e para a prefeitura também. Pessoal, estou aqui para passar um esclarecimento para vocês e referente à Escola Visconde Taunay. Nós já encaminhamos um pedido junto ao secretário municipal de educação para tratarmos sobre a questão, as condições da escola que hoje está desativada, se tem algum futuro próximo aí para reativar ou destinar para alguma outra função a escola. Então estamos aguardando esse pedido, essa agenda com o secretário municipal de educação. Em breve daremos um retorno para vocês. Pois é, e até agora, nada. Se chegamos ao governador, que era prefeito, olha o que eu falei, chegamos ao governador, que era prefeito, que na realidade, a gente vive a hipocrisia, a falta de respeito e o abandono. A gente vai mais longe. O atual prefeito, que a gente pode dizer que não é prefeito, que é vice-prefeito, porque na verdade, o prefeito saiu fora, se candidatou e se elegeu governador. E fez o quê? Nada. Cidadão, entenda de uma vez por todas, se você não fizer a sua parte, ninguém faz.